universitária. Através desse vídeo, tiraremos algumas dúvidas em relação a perguntas comuns relacionadas à cirurgia pós-operatória e anestesia. Enfim, a resposta é simples. Primeiro, por que coletar um hemograma, né? Um exame de sangue? É um exame que a gente consegue avaliar a parte de imunidade do animal, se ele tem alguma infecção, como está o número de plaquetas, são células que auxiliam na coagulação sanguínea. Enfim, é importante para a gente ter um panorama da parte de imunidade do paciente. Em segundo lugar, por que coletar exames da função renal? Porque os rins são órgãos responsáveis pela eliminação desses agentes, sejam anestésicos ou medicamentos de forma geral. Precisamos saber como se encontra esse quadro renal, pois alguns medicamentos devem ser evitados, tanto na cirurgia como no pós-operatório desse paciente, né? Exames do fígado, por que coletar? É comum os medicamentos serem metabolizados, ou seja, quebrados pelo fígado, para então serem eliminados pelos rins. Se o fígado não está trabalhando, não está metabolizando de uma forma adequada, nós vamos sobrecarregar esse animal. Com isso, alguns fármacos, sejam eles também medicamentos ou anestésicos, devem ser evitados, pois sofre uma grande metabolização hepática. Outros exames que são realizados, o eletrocardiograma, para a gente avaliar a função cardíaca do paciente, ultrassom, enfim, vários exames vão depender da indicação cirúrgica do médico veterinário que prescreveu a solicitação. A resposta é sim. Por quê? Esses animais podem ter problemas pós-operatórios. Quais são esses problemas? Hemorragias, problemas relacionados a algum fármaco. O paciente pode ter algum problema alérgico a algum medicamento que foi administrado. O paciente pode ter queda brusca de pressão e também aumento da pressão sanguínea. Pode ter problemas de convulsão, queda de temperatura, ou seja, todos são procedimentos que exigem a presença de um veterinário, um atendimento imediato. Caso isso não ocorra, esse paciente tem risco de óbito. Não necessariamente acabou a cirurgia, esse paciente não tem mais risco. Portanto, essa avaliação, a frequência cardíaca, todos esses parâmetros, eles devem ser acompanhados pelo médico e pela equipe veterinária. Bom, depende da complexidade da cirurgia. Em algumas situações serão prescritos apenas curativos simples, mas em cirurgias mais complexas, como é o caso das cirurgias ortopédicas, nós devemos ter alguns cuidados adicionais. Evitar a interação do animal com outros animais no ambiente, tomar cuidado com pisos escorregadios, escadas, né? Enfim, movimentos bruscos e, extremamente importante, o cuidado com a umidade nas bandagens, nas talas, enfim, nas imobilizações que são feitas. Outro fator extremamente importante é a prescrição dos medicamentos. Jamais deve-se alterar a dosagem, deve-se acrescentar ou retirar algum medicamento da receita. Em caso de dúvidas, se o paciente está vomitando, está com dificuldade para ingerir aquele medicamento, procure imediatamente um médico veterinário. Estamos disponíveis 24 horas para tirar qualquer dúvida relacionada à sua receita. Faço convite extensivo a todos para que possam conhecer a nossa estrutura de centro cirúrgico e pós-operatório. Obrigada!